Oi, meus amores! Oi! Começando mais um vídeo aqui neste canal. E como vocês já acompanharam, eu fiz um vídeo com o meu outro irmão, o Dudu, dizendo sim pra tudo que ele me pedisse no supermercado. Nunca tive tanto poder. Eu tenho a força! E como prometido, eu ia trazer o pequenininho também. Só que eu estou com... Ele quer ter esse poder, hein? Você quer ter esse poder? Sim. Eu tô com medo. Você vai ter dó de mim ou não? Sim. Vai? Então vamos ver, né? Já vão deixando um like, se inscrevendo no canal e vem com a gente. Roda a vinheta! Roda aí! Supermercado, ele me pede simplesmente o quê? Beyblade. Não, o que você acabou de falar? Celular. Você vai ter dó de mim ou não? Vou. Celular, ah tá, vai nessa. Então bora, partiu. Sim pra tudo que você quiser, qualquer coisa. Ai qualquer meu Deus. Coisa, né? Ai meu Deus, já lá vai com esses Game Pass aí. Tá bom, né? Vai, você tá livre. De 100 reais. Ah, Gustavo! R$100, véi! Ah, não, véi. Não, não é assim pra tudo. Ai, que ódio. Tô lascado! Eu já tô arrependida. Eu já tô muito arrependida. Vai, então vai botando aqui no carrinho. Eu já estou arrependida. Ó, nesse vídeo eu não vou falar nada. Eu já falei isso agora porque eu fiquei chateada, mas no outro vídeo vocês pediram que eu tava incentivando o Dudu a pegar e tal. Nesse vídeo eu vou ficar quietinha. Vou tentar. Melhor, né? Vai, você tá livre. Lembra do onde o Dudu pegou aquele pacotinho de carne? Aqui, ó, vamos começar pelo corredor dali. Então é aqui que você queria, né? É aquele corredor ali que você também quer aquele negócio de Pokémon, né? Vou pegar. Então vai. É aqui nesse corredor. Aqui, ó. Caramba, muita coisa. Muita coisa, né? Vai aqui pertinho pra gravar. Ele me falou pra pegar esse aqui, ó. É? Uhum. Meu Deus do céu. Olha o preço, galera. Olha o preço. Ô, Guga, o Dudu teve dosinha de mim, sabia? Você assistiu o vídeo, né? Você viu que ele tá teve dosinha? Ah, não. Não, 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 não. 150 reais? Você acha que eu tô cagando grana, né? Ai, Gustavo. Vai. Ele me recomendou esse. É. Então o Dudu que tá te recomendando as coisas. Porque ele falou que esse aqui tem mais Pokémon tipo lutador. Entendi. Então tá. Você tá pensando se vai pegar o Beyblade? Tô. Ou eu pego esse, ou eu pego esse aqui, ó. Entendi. Ai, meu Deus. O que, que esse negócio faz? Tem que ter no máximo dois Beyblades pra você poder batalhar. Aí você gira assim. Tá, girou. É tipo um peão. É isso. Entendi. Tipo um espião batalhando. Só aqui tem 250, 300. Ai, velho. É triste, mas é a vida. Mano, tô ferrada, velho. Vamos. No outro corredor, vai. Não vou falar nada mais. É pra cá agora, vai. Tá falando já. Tô falando, mas é porque eu fiquei triste agora, sentindo o bolso já. Ô, parça, devia fazer esse vídeo só com o Dudu mesmo. Tô zoando. Vai, vamos lá. A gente tá no corredor de ovos de Páscoa. Tem bombom. Bombom é gostoso, cara. Mamãe falou que pegou prestígio. A mamãe? É, vamos ver se a gente acha aqui. Tem outros corredores também de chocolate lá mais pra frente. Esse aqui é o primeiro. Então já vai escolhendo, porque é sim pra tudo nesse vídeo. E aí, Guga? Você acha que eu... esqueci daquele sorvete de fino? Ele já assistiu aquele vídeo do Dudu várias vezes, só pra ele lembrar que ele vai pegar. Então vamos. Você tá parado aí. Você não lembra qual é o corredor. Vamos andando, corredor por corredor. Ó, a gente tá na seção de carnes, frutinha. Não quer pegar nada? Nem uma frutinha? Eu vou pegar uma banana que tá faltando lá em casa. Agora vamos passar pro corredor de Danones. Você quer alguma coisa daqui? Tô procurando sorvete de fino. Sorvete? É. Danone você não quer? Não. Tá, então vamos lá. Essa não sou muito fã também, não. Você também não gosta? Não gosto mesmo. Entendi. Achou, sorvete. Esse sorvete é muito gostosinho. O Dudu pegou da outra vez e... Não, acho que tem aqui. É isso? Ó, pegamos dois. Beleza, põe lá. O Dudu que pegou, acho que uns três agora. Dudu pegou três sorvete. Tá, sim, é. Ó, ali tem pizzas, esfirras, um monte de coisa. Não? Então vamos lá pro próximo corredor. Você tá se arrependendo, né? De fazer do vídeo.
Sim, meu amor, eu tô muito arrependida. Você não tem noção do quanto. Alguém falou em Nutella aqui? Alguém falou em Nutella? Nutelinha, que delícia. Vamos então para o próximo corredor. Você tá gostando de ter tanto poder? O que você tá achando? Legal. É legal, meu amor? Uma irmã dessa você não arruma nunca mais, hein? Ó, gente, ali, ó. Então, na TV. Estão aparecendo na TV. Uhul. E esse corredor, cara? Ah. Meu Deus! Doritos! Que delícia! Doritos! E agora, o que, que o senhor vai querer mais daqui? Deste corredor. Eu não vou nem falar nada, não vou nem incentivar, porque se você tivesse com crédito sobrando, eu incentivava. Ó, você gosta desse, ó. Esse é gostoso, cara. Então, eu também gosto. O que mais que você gosta daqui? Eu acho. Só isso? É. Certeza? Sim. Então tá. Partiu, leva aí o carrinho você agora, pra eu te gravar. Que agora você está com o poder. Aqui embaixo eu tô levando umas coisas pra mim. Então, de casa mesmo, que tava faltando. E é isso aí, bora lá. Porque desse corredor eu acho que não tem mais nenhum interessante, assim. Fini, Fini é bom. E aí? Chega. Beijo. Deixa eu ver. Que mais, que mais? Só isso? Aqui agora nós temos biscoitinhos. Vamos lá. O que você vai querer de biscoito, doce, salgado? O que não pode faltar, né? Você tem o mesmo gosto do Dudu, cara. Então, né? Eu gosto de Dudu. Né? O que mais que você gosta? Então, a mamãe tá vendo esse vídeo, se eu não peguei, desculpa. O quê? O prestígio dela. Ah, é prestígio. É no outro corredor, eu acho. Ah, então vamos. Mas aqui você não quer mais nada, então? Tem bolachas recheadas. Não? Wafer. Aquelas ali, Oreo, passatempo. Não. Não? Eu vou levar uma Nesfit dessa aqui pra mim. Sim, pra tudo que eu quiser também. Aqui, ó. Eu acho que é esse Nestlé que a mamãe quer, né? É. Peguei um pra ela, então. Essa mamãe. Eu sei que você é um pracinho. Então vamos lá pro próximo corredor. Corredor de suquinhos e refris. Vai querer alguma coisa daqui? Refri. Refri? Então tá. Vambora. E eu tô comendo um equilíbrio. Essa torradinha aqui não tem colesterol, sem gordura, porque eu tava com a pressão um pouco baixa e morrendo de fome, então tô comendo um pouquinho. Refri ali, ó, tem gelado. Guaraná, que você gosta? Comentem aqui quanto vocês acham que vai dar a conta desse menino. Eu vou passar primeiro os dele, pra depois passar os meus, só pra ver quanto vai dar só o seu. Meu Deus. Imagina o preço que vai dar isso. É. Só vou pegar o todinho, porque eu não quero ficar com dó de você e a gente já vai ficar. Tá bom, então. Só o todinho e já era? Acabou? Não quer mais nada? Nada. Certeza? Sim. Glória a Deus. Glória a Deus. E pra quem não entende esse negócio de gift card, é tipo, ele vai ter 100 reais pra gastar com jogos no celular. Então, né? Tô ferrada, né? Não, mas vale a pena comprar um desse. Dura bastante? Dura. Então tá bom. Agora estamos indo pra casa de Uber, né? Porque eu não tenho sem carro. Uhum. E aí, o que você achou? Legal! Tá todo feliz essa criança. Muito legal. Cheguei em casa e a gente vai mostrar tudo. Vamos. Fechou. Cheguei em casa e mostro tudo. Quero ver como é que a gente vai subir essas compras, hein? Então. Subir no braço do elevador, porque eu tô... tem que ver. Ai, meu Deus. Cheguei em casa. E eu tô dando uma leve surtada, porque eu dei uma leve falida com esse menino. Tô lascada, sim ou não? Vou mostrar pra vocês tudo que ele comprou. Aqui são as minhas compras, depois eu mostro pra vocês também. Mas, nada aí, mais ou menos foi uns 400 reais só das compras dele. Vocês têm noção? Me lasquei. Chega, viu? Não gravo mais esse vídeo. Acabou. Vai, mostra aí tudo que você comprou. Ó, o que você já derreteu faz tempo? É, já derreteu. Não fica apertando, senão vai ser pior. O que mais? Ah, esse gift com a mamãe. Minha mãe acabou de chegar. Você não tem noção. Ele me faliu. Ele me faliu. Ah, é sim pra tudo que tem no mercado, é. Então.
O Dudu, ele ficou bravo porque na vez dele ele esqueceu de pegar gift card, né? Bombom. Quanto você gastou? Quanto você acha que eu gastei? Vai. Ó, esse aqui é minhas compras e esse aqui é as dele. Mas só na dele. Quanto você acha que gastei? Então, uns 200 pilas. Ai, quem me dera! Quem me dera! Só aqui? Aham. Mais que 300. Já entendi por quê. Mais que 300. Já entendi por quê. Isso, isso. Aham. Isso. Quanto você acha que eu gastei com tudo? Aqui deve ter uns 150. Ah, só? 150? Esses três. Gente do céu, esse aqui é caro. Sabe quanto que tá esse Beyblade? A Beyblade deve estar uns 80 pontos. Mais. Não acredito, Gustavo. Ele me faliu, mamãe. Você não tem noção. Ele e agora? Vai ser quando a minha vez? Não, minha filha, agora eu já tô falida. Eu não tenho mais nada. Agora eu também quero. Não. Eu quero ficar isso. Não, vai, chuta. Quanto você acha que eu gastei com tudo? Tá, aqui deve ter uns 600 pau, 700. Menos. Não, só com dele eu tô falando. Menos. Peguei 400 pau. É, 400. Gabi. Por que você inventou essa mão? Não sei por que eu fui inventar isso, não. Pior que você fez de um, você querer. É, não, tem que fazer os dois. Vai, termina de mostrar as coisas. É, também tem... Isso aqui que não pode faltar? Cookies. É. Isso aqui também, e essa pessoa que eu tô pedindo, pode comer. Ó, o que tem também, Elisa, ó. Não. Nossa senhora! Meu Deus! Se quiser me conquistar, me dá prestígio. Doritos. E o beijo. Beijo! Isso aqui que eu acho que é Todd. Isso aqui é meu, na verdade. É de proteína. Refri. É, refri, ó. Gelado. Você tinha pegado um de lata também, não tinha? Não. Não? Eu tinha visto na sua mão? É impressão sua, dela. Você tava na mão, não tá? Você tinha pego na mão? Ah, coloquei no freezer. Ah, tá. Mostra o resto, então. Chocolomba. A Nutelinha também, que eu vou comer tudo. Kit Kat. É esse brigadeirinho também, que eu nunca provei, mas deve ser bom. E só. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Minhas coisas são mais assim, ó. Zero. Proteína. Nesfit. Esse chocolatinho também, que é zero. Banana. Batata doce. Uva. Creme de leite. Esse aqui também é proteína, tipo de costelinha. Aqui tem blueberry desidratado. Ameixa seca. Queijo. Mais proteína, bisnaguinha da Manu. Isso aqui é barrinha, maçã. Tem esses hambúrgueres aqui, que é orgânico. Peito de peru, equilíbrio ali. Barrinha. Ah, diamante negro do Gustavo, que ele não mostrou também. Bom, então nós vamos finalizar nosso vídeo por aqui, né? Você gostou de gravar? Sim, gostei das coisas aqui. Você comprou também? Gostou? Então pede pra galera se inscrever, deixar o like. É, então. É. Se inscreve no meu canal também, que tá na descrição. Ele tem um canal, se inscreve no canal dele. Mas pede pra galera. É. Fala! Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, tá bom? E é isso. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, né, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, me segue no Instagram, lá no TikTok também. E um beijo, tô falida. Por favor, se inscrevam aí pra eu... né, recuperar esse dinheiro. Deixa seu like também. Tchau.